o que me fez chegar até aqui e não desistir. Uma multidão seguia o que aquele homem tinha para oferecer a tanta gente. Eu preciso saber, gastei todos os meus bens, não tenho nada e nem ninguém que possa me ajudar. E agora me resta sorte ou a própria morte. Já não vejo mais a solução. Alguém me disse que se eu seguisse aquela multidão seria curado. Sei que eu vou até chegar, mais perto eu vou até tocar em Jesus, tocar nas vestes de Jesus. Sei que eu vou até chegar, mas que até eu vou até tocar em Jesus, tocar nas vestes de Jesus. Só um toque tudo muda, só um toque de cura, só um toque por milagre. Eu toquei e saiu, toque nele agora, toque nele meu irmão, toque nele com fé, toque agora em Jesus de Nazaré. Sei que eu vou até chegar, mas perto eu vou até tocar em Jesus, tocar nas vestes de Jesus. Sei que eu vou até chegar, mas até eu vou até tocar em Jesus.